Espírito Santo. Eu faço o sinal da cruz. Eu peço ao Pai Eterno que envie os seus raios de luz para salvar sua família. Verso versos para Jesus. Me escute, grande amigo. Nesse dia verdadeiro, eu quero pedir sua licença. Licença, eu peço primeiro para chegar com a companhia, junto com meus companheiros. Eu saúdo sua família toda junta de uma vez. Eu saúdo o estouro do rojão, festejando os santos reis. Nós viemos trazer a paz de Cristo para a família de vocês. Me escute, grande amigo, com carinho e com amor. Recebeu nossa bandeira, toda enfeitada de flor, a família de Nazaré, Nossa Senhora e São José, e o menino Salvador. Me escute, grande amigo, o que agora eu vou falar. Recebeu a companhia, acabou aqui de chegar. O Senhor, peço licença, e para Deus eu peço a benção. Vamos ouvir eles cantar. Dá licença, meu Senhor, com prazer e alegria, hoje recebe neste salão esta humilde companhia. Abençoe a todos que estão presentes, e também sua filha. Estou parando por aqui, nesse dia verdadeiro. Antes de continuar com a profecia, o embaixador canta primeiro.